Boa noite, amigos! Estamos chegando com o resumo do dia do Cruzeiro. Quarta-feira, 21 de abril, Gigante 5 Estrelas e o Garimpeiro da Informação. Depois de 2 dias de folga, jogadores do Cruzeiro treinaram em 2 períodos na Toca da Raposa 2. Felipe Conceição terá tempo para preparar a equipe para o jogo decisivo contra o Patrocinense domingo, 16h, no Mineirão. Potker foi advertido pela expulsão no clássico contra o Atlético. Está à disposição do treinador. Jadson fica também à disposição, depois de cumprir suspensão contra o Pouso Alegre. Rafael Sobis está fora, cumpre suspensão pelo 3º cartão amarelo. Treinador tem várias opções para o lugar do atacante. Mas quem está com a gente é o meio-campista Rômulo. E ele fala da atuação por 90 minutos contra o Pouso Alegre. Bom, eu estou muito feliz por ter atuado 90 minutos depois de mais de 8 meses, né? Deu quase 1 ano que eu não jogava 90 minutos e fisicamente eu acho que eu respondi bem, né? Dentro das condições do jogo, uma pena que o gramado não nos ajudou ao nosso estilo de jogo. Era um gramado muito pesado, com condições bem precárias. Mas fisicamente eu fiquei feliz pelo desempenho, pela desenvoltura, né, do jogo, da minha parte física. E agora é continuar trabalhando para melhorar cada dia mais, mas já me senti muito bem. Geralmente aqui no Brasil se joga cada 3 dias, né? E hoje estamos completando 3 dias, daqui a algumas horas vão completar 3 dias exatos, né, depois do jogo, e eu estou me sentindo super bem, poderia até fazer um outro jogo. Então, as condições, elas estão boas e a gente só tem que melhorá-las. Negociação com o Guzmán está encerrada. O caso deve parar na FIFA, depois da desistência unilateral do jogador e seu staff. Cruzeiro soltou nota explicando toda a situação. Envigado também. Aí, este caso ainda vai render. O zagueiro Matheus Vieira, ex-São Paulo, assina contrato com o Cruzeiro. Jogador de 19 anos, chega para o Sub-20. Celebrou a assinatura de seu primeiro vínculo profissional nas suas redes sociais. Pelo Campeonato Brasileiro Feminino, o Cruzeiro, depois da estreia com empate em casa no Sesc Venda Nova contra o Real Brasília por 1-1, foi até o sul do país e perdeu no último minuto para o Grêmio. Cruzeiro, que saiu na frente com 1-0, tomou o empate e aí tomou o gol aos 50 minutos do segundo tempo. Tomou a virada para o Grêmio. Vanessinha foi a autora do gol das cabulosas. Próximo jogo, 3ª rodada, sábado, dia 24 de abril, 20h, Allianz Parque contra o Palmeiras. Nesta quinta-feira, treinamentos na Toca da Raposa serão às 9 horas da manhã. Com o resumo do dia do Cruzeiro, o garimpeiro da informação, Adilson Martins. Este vídeo é um oferecimento de Playoff Store, a loja de todas as torcidas. Seu novo e-commerce de artigos esportivos, www.playoffstore.com.br.